Fala pessoal, vou mostrar um videozinho aqui pra vocês, um troféuzinho aqui no Neo 2. Só deixa esse bicho parar de me bater um pouco aqui. Ó, ele vai me atacar nesse instante, ó. Eu desviei e ele acabou destruindo a represa. E essa represa fica aí atrás, ele fica até preso. Então no momento que ele der esse golpe e fica vermelho, você tem que estar próximo dessa represa aqui, ó. Então o nome do troféu é o Conspirador, que é Face Gil, que atacar a represa, hein, na missão Águas Imbuídas. Então, nessa missão, o chefão tem que fazer isso. Se eu terminar de derrotar ele aqui, eu mostro melhor pra vocês entrar as represas, pra ver que ela tá lá no fundo lá do vídeo, quebrada, né? Então você tem que ficar ali próximo dela, né? Então a gente atacar daquele jeito lá no começo do vídeo, você desvia, né? Então desse jeito aqui, e acaba destruindo a represa. Ok? E aí vem o troféuzinho pra vocês. Tá finalizando ali, deixa eu finalizar. Eu vou mostrar melhor pra vocês ali aonde fica. Ok. Tá representando ali no fundo, tá vendo ali? Tá destruída, né? Dá pra ver? Tem duas aqui, ó. Vou pegar aqui o que deu, né? Que ele deu aqui. Então tem essa aqui no fundo. Tem essa outra aqui também. Qualquer uma das duas, tá? Que ele destrua o troféu. Então você fica bem próximo de uma dessas duas, ó. Né? Dessa ou dessa. E aí, você desviando, ele acaba acertando essa represa e o troféu cai, o conspirador. Beleza? Então, é isso aí. Se gostou do vídeo, deixa seu like aí, né? Ali mostrando pra vocês melhor. Né? As duas. Deixa seu like aí e se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Valeu!